Olha, Vandinha, eu não esqueci, até porque não tem como esquecer, ó, o Diego tá me lembrando, não esquece da receita para tosse. A Vandinha falou que no final da É live, simples essa receita. O difícil é tomar essa receita. O que vocês vão estar gente, fazendo? peraí, gente, ó, é uma receita que a Vandinha ficou de ensinar agora no final da live para tosse seca, que foi um pedido aí de uma filhota que está com esse problema. É a Luzia Ferreira. Gostaria de saber se você poderia ensinar um chá ou uma simpatia para a tosse seca. Estou com uma tosse que não passa com nada. E aí ela falou que tem pânico de médico. Você vai pegar 3 dentes de alho descascado e vai socar. Compra na feira livre aquele socador de madeirinha, sabe? Soca. Soca. Tem gente que usa para caipirinha, né? A gente não bebe e usa para macumba. Então você vai pegar, né? Vai socar os 3 dentes de alho. Pega uma panelinha, né? Põe mel ou melaço. Então, na panela, vocês vão colocar o mel ou o melaço. Coloque esses 3 dentes de alho para ferver junto com aquele melaço. Então, ali na panela está o melaço, está os 3 dentes de alho socado e vai formando aquele melaço. Coloca um pouquinho de água para dar uma consistência maior. Ao colocar a água, vocês colocam 2 folhas de guaco. Guaco é uma folha medicinal que ela serve muito para resfriado, também para várias outras coisas. Então, vocês vão colocar 2 folhas de guaco. Vocês vão formar o quê? Um xarope caseiro. O que mais vai auxiliar aí na tosse seca é o guaco? Sim, o guaco ele vai ajudar a liberar o pulmão, né? E a fase da laringe, mas o que mais vai tirar a essência do vírus da tosse seca é o alho. Então, isso é tomado à noite, antes de dormir. Por quê? É um chá quente. Se Deus me livre e guarde, você toma ele, vai para a friagem, fica todo torto, né? Então, não dá para tomar. Então, vocês têm que tomar esse xarope, ele quente, e se deitar. Assim, se deitar durante a madrugada, quem tem mania de acordar para ir ao banheiro, muito cuidado com o pé no chão, muito cuidado com corrente de vento. Então, pode fazer, mas com algumas restrições, porque o alho ele é muito quente. E Deus me livre e guarde, se toma um chá desse, de repente você acorda com o pé no chão, ou vai para o banheiro tomando vento, então tem que tomar algumas precauções. Mas é um xarope maravilhoso para tosse seca. Micaela tomou hoje pela goela abaixo, mas tomou, porque é muito ruim. Aquele dia que eu estava sem voz, o Emerson fez muito dele para mim, foi muito bom. Ele mesmo vai fazer um monte, né? Vários xaropes, né? Só que ele brigava muito comigo porque eu tenho mania de andar com o pé no chão. Pode estar o frio que tiver. Amigo, O pé no chão, não, ele briga, ele fala comigo, e esse pé no chão? Você quer que eu ponha o pé onde? Na cabeça? O pé tem que estar no chão mesmo. mineiro, Mas, uai. eu ando com o pé descalço mesmo, eu gosto. Eu Eu acho adoro, né? fazer live, tudo tem que ser com o pé no Tem que chão. Eu ficar acho que a descalço. energia, mesmo sendo em apartamento, é o pé no chão e vai embora. E aí é tão quentinho, né? Uhum. A gente vem comemorando nesse mês de setembro 2 anos de ritual, onde é um prazer estar junto com vocês mais uma vez. Que Oxóssi, ele é o senhor, né, da flecha certeira, da sabedoria, do conhecimento, da prosperidade. Oxóssi, ele é o caçador que não sai à toa para uma caça, ele sai determinado a voltar com a caça nas costas. Então, a partir do momento que você pedir algo para Oxóssi, vocês podem ter certeza que ele vai lhe trazer a caça. E principalmente se você trabalhar com a fé, é onde tudo se alinha aí dentro de um campo e de um merecimento a cada dia melhor. Lembra? Oxóssi é o trono do conhecimento, também o trono da prosperidade. Então vamos pedir prosperidade no amor, prosperidade no financeiro, prosperidade na família, prosperidade numa junção da sua própria vida, para que a energia desse orixá esteja aí sempre, né, trazendo e enriquecendo a tua vida em todos os sentidos. Então, Oxóssi, ele é o alinhamento de todas as energias de prosperidade num só caminho.
Oxóssi, por ser um caçador, por ser um feiticeiro, ele também trabalha na linha do amor, afastando as cargas negativas do campo afetivo. Então, de repente, se você tem alguma mironga, alguma carga negativa que esteja atrapalhando a tua vida afetiva, Oxóssi, ele também ajuda a auxiliar a quebrar as energias de magia negra, feitiço, feitiçaria. Por quê? Oxóssi nada é que um xamã, que um índio, senhor da bruxaria, da magia também. Então ele atua o quê? Ele atua muito na força da espiritualidade, do feitiço. Com aquela força toda de uma feitiçaria, ele tem o dom na linha do amor para quebrar as maldições de rivais, de coisas negativas que vêm atrapalhar a tua vida afetiva. E Oxóssi também, ele auxilia na linha do adoçamento. E lembrando também, filhotes, que nesse trabalho nós vamos ter também a força de Obará, também auxiliando o lado financeiro. Então, junto com a energia de Oxóssi, nós iremos trabalhar com a energia de Obará. Oxóssi, Obará, os dois trazem a prosperidade. Os dois alinhados junto, trabalhando junto, a prosperidade ela é certeira. Porém, Oxóssi, o setor do conhecimento, Obará, o setor da riqueza, da prosperidade. Os dois juntos, na junção de Mamãe Oxum, formaliza o triângulo da prosperidade. Por isso que nesse ritual nós vamos ter Oxóssi, Oxum e Obará. Esses três juntos, eles finalizam a nossa prosperidade. Abaixo de Oxóssi está os caboclos de Oxóssi, que trabalha na linha de cura, de benzimento, de quebra de magia, retirada de feitiço, trabalhos espirituais, ervas, benzimento. Então esses caboclos, a linha de caboclo de Oxóssi, são entidades maravilhosas que nos auxilia na linha da Umbanda, sempre nos trazendo força, equilíbrio e muita proteção. Na dos meus filhos também nunca há de faltar nada. Nada, meu pai. O quê? Caboclo! Caboclo roxo da pele morena. Ele é Oxóssi, o caçador lá da Jurema.